E o banho no leito? Banho no leito tem que ter muito cuidado, gente. A pessoa está no leito, muitas vezes ela sente dores quando você toca nela. Às vezes a água quando cai dói. Então você deve ter sensibilidade, né? Delicadeza para poder levar essa pessoa para o banho, explicar o que vai acontecer, né? Exige muito do cuidador o banho no leito e você tem que estar preparado para isso. Quando for possível, dê autonomia para que ele tome o banho, para que ele se esfregue, né? De repente, o sabonete líquido vai te ajudar mais. Coloca o sabonete líquido na mão dele e ele se esfrega, né? Às vezes pode acontecer dele evacuar involuntariamente. Se ele não percebeu, nem toca no assunto. Ou se ele percebeu o que aconteceu, você fala: fique tranquilo, isso é normal. Pode deixar que eu limpo aqui no instantinho. Não deixe esse idoso constrangido, ok? E durante o banho, seja sempre discreto, tá? Para que a pessoa não se sinta constrangida, principalmente na hora de lavar as partes íntimas. E você deve lavar da mesma forma que você lavou o rosto. Seu fulano, agora eu vou lavar seu rosto. Seu fulano, agora eu vou lavar a sua vagina. Agora eu vou lavar seu pênis. Agora vamos lavar o bumbum. Se ele puder, deixa que ele lave. Se ele não puder, você lava por ele. É, sempre que possível, leva para o chuveiro. Não sendo possível, dá o banho no leito, ok? Deixar tudo separado antes e bem organizado. Fechar o ambiente para evitar a possibilidade de vento. Então, terminou de dar o banho ali do leito, que é um banho rápido, não pode ficar demorando. Terminou de dar o banho, já coloca a roupa nele, tá tudo ali já arrumadinho. Você não tem que ir lá na cozinha pegar nada e deixar ele ali sentindo frio, ok?